O brasileiro não perde tempo para fazer memes de sucesso. E o que andou muito circulando nas redes sociais nos últimos meses foi a comparação raiz versus Nutella. Você com certeza já viu isso em algum lugar, seja em memes ou até em músicas. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir? Aqui não, aqui é casal raiz. Enquanto o raiz é o tradicional, aquela maneira antiga, sabe, sem frescuras, o Nutella é o gourmet. Aqueles moderninhos que não são tão legais que nem os antigos, sabe? Por isso nós viemos às ruas saber. Você aí de casa, é um teresinense Nutella ou raiz? Sabe esses casos são Nutella que bloqueia e para de seguir. Aqui não, aqui é casal raiz. Você se considera uma teresinense Nutella ou raiz? Raiz. Eu acho que raiz. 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 Com certeza raiz. Você? Raiz. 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 Nutella. Raiz. Tem muito raiz se intitulando Nutella e muito Nutella se intitulando raiz. Agora a gente quer fazer um desafio para saber se vocês são realmente teresinenses Nutella ou raiz. Vocês topam? Com certeza. Pode ser, tudo bem. Você prefere Ponte Estaiada ou Encontro dos Rios? Encontro dos Rios. Encontro dos Rios. Ponte Estaiada. Encontro dos Rios. Encontro dos Rios. Cinema ou boliche? Cinema. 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 Cinema, com certeza. Cinema. Bomba ou coxinha no cone? Bomba. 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 Coxinha no cone. Bomba. Torquato Neto ou Vale do Até? Vale do Até, com certeza. Vale do Até. Torquato. Vale do Até. João Cláudio Moreno ou Whindersson Nunes? João Cláudio. João Cláudio. Whindersson Nunes. João Cláudio Moreno, com certeza. João Cláudio Moreno, nossa, várias vezes no teatro, 4 de setembro, no outro também, né, do Disseu, também já assisti. Bem legal, bem legal. Cajuína ou refrigerante? Cajuína. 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 Refrigerante, não curto cajuína. Universidade circular ou aplicativo de transporte? Aplicativo. Aplicativo, né? Na modernidade, universidade é... Você roda a Teresina toda. Universidade. Aplicativo de transporte. Caríssimo, mas aplicativo. Shopping ou centro? Shopping. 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 Ah, o shopping. Pastel com caldo de cana ou hamburgueria artesanal? O hambúrguer é meu favorito. Pastel com caldo de cana. Hamburgueria. Pastel com caldo de cana. Pastel com caldo de cana no centro. Eita, 10 anos. Bar de esquina ou pub? Pub. Por conta do calor, né? A gente acaba optando por alguns ambientes que tem climatização, mas o bar também é bem bacana. Pub. Um pagodinho de esquina, assim, final de semana, um barzinho de esquina é bem mais tranquilo, bem mais bacana. Pub. Toboágua do Parque Poticabana ou a Lagoa do Parque da Cidadania? Essa nós vamos pular, porque não conheço nenhum dos dois. Toboágua. Poticabana, com certeza. Não sou do tempo da Poticabana, mas eu acho que lá era melhor, né? Mas... Ela quer dizer que ela não era nascida nessa época, tá, gente? Não sou dessa época. Você prefere o pingo do meio-dia ou meia-noite? Eu tô mais pro pingo do meio-dia. Meia-noite. Com certeza, pingo do meio-dia. Pra rodar no centro, melhor o pingo do meio-dia, né? É. Ser teresinense raiz. Teresinense raiz tem que aguentar o meio-dia lá no centro. E éramos olhamos intacta retina, a cajuína cristalina em Teresina.